Vamos testar aqui uma coisinha. Agora é só aguardar. Tem mais um e janela da lareira. Botou pra varanda. Eu tô acabado na janela. Peguei o fuse. Ai, meu Deus. Ash principal. Peguei. Boa. Mina preparada. Peguei o Ace. Qual do último? Porta-maquete vermelha. Sentido vermelha. Deixa eu ver se dá pra pegar essa mina aqui. L2. Não dá. Devia ter uma tecnologia pra desgrudar, né? As minas ia ser legal. Essa daqui eu acho que dá. Tira a cara, ô mãe. L2, avançando. Entrou a sinuca. Boa, perfeito. Que gameplay. Marcando os caras do baixo. Fechei a escada azul. Ah, é só um no bomb, é que tá lá na suíte. O Lose tinha o tempo inteiro, mano. Opa, viado? Ah, tá no azul. Ai, pinei. Plantando. Pera, já sei. A gente vai vingar vermelho, velho. Como você faz, o cara? Porra. Let's go! Boa, guys, boa. Olha os ânimos, rapaziada, olha os ânimos. Ash, já prepara, hein? Pega o defuse aí. Vambora. Então vou passar no run aqui rapidinho. Segura. Ih, ninguém no bomb, tá perfeito. Ing, tá cascando ela tudo. Ash, já vai. Já prepara aí e vai. Pode ir, Ash. Marcando. Ah, porra, tô vendo nada. Deu bom. Nice. Nossa, tá todo mundo marcando essa janela, velho. Relaxa, consigo salvar. Relaxa. Nossa, tá todo mundo mirando na janela. Nice. Meu Deus, que caos! Pô, que... Ah, não, mas aí também é complicado, né? Olha isso! Em 33. Passarela, um cara. Passarela em cima, né? Você fala, né? Sim, em cima. De
dividindo parede com... Segurando passarela? Ele abriu o sapão e tá mirando na descida da escada. Tem dois fora da bomba, velho. Tem um cara em pau. O Blitz aí na tua frente, ô. Peguei o Oryx, peguei o Oryx. Tem Intel do ganho? Não, né? Tem aqui no... Ó, tem um cara aqui no reforço e tem um cara... Opa, ganho no palco, ganho no palco. Peguei. Tem um cara ali na liga, velho. Vou abrir o sapão, segura, segura, ô Jacal. Nem reforçaram. Recarregar! Vou cair, vou cair. Azul e Freezer, provavelmente. Se avançar a bunker, eu aviso. Granada de fumaça! Avançar pra cá. Rastreando inimigo. Peguei smoke azul. Plantando, plantando. Olha a granada de fumaça. Tá segura, galera, tá segura. Corredor, corredor, corredor. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Cara, que cena patética. Meu Deus do céu, que cena patética. Meu Deus, ela até foi lá pra fora. Meu Deus, que vergonha. Desculpa, desculpa, gente. Desculpa, de verdade. Cara, que cena horripilante, velho. Bomba desativada, missão vista. Tá contigo na montanha. Taca o fogo, segura. Boa. Vem comigo. Consegui. Ai! Olha essa finca, velho. Fechar o pixel. Pode avançar a montanha, pode avançar, pode avançar. Vou subir contigo. Abrindo a parede, abrindo a parede. Vou plantar, segura. Smokei. Tá. Plantando, guys. Plantei, só segurar, só segurar. Rebondo carregadores. Tem garagem? Pera aí, vou tentar pegar o cara da garagem. Peguei minha luz de garagem. Boa, guys. Ai, que top. Boa. Vou tacar uns bebots lá na mureta, tá? Ele não vai sair de lá. Vai alguém por baixo, vai alguém por baixo. Tenta tirar ele de posição. Tô marcando saída, tô marcando saída. Nossa, que timing, cara. Que timing nojento, velho. Boa. Acho que dá pra plantar, guys. Acho que dá pra plantar. Pode plantar, pode plantar, pode plantar. Recarregando, grande barra. Rastreando o inimigo. Deu essa linha na mira. Peguei, peguei, peguei. Perfeito, só segurar. Peguei o dock.
Boa, guys. Give azul, tá? Give azul. Não morre, Kevin, por favor. Bomba localizada pelos inimigos. Vamos, velho! Boa, guys! Boa! Ô, velho! Peguei a Thor. Já vou lá pra quadra, tá? Só deixa eu botar essa Claymore aqui, né? Vai que era. Oh. Balas é nosso, tá? Banguei o smoke vaso. Ih, dá pra plantar, dá pra plantar. Pode plantar, pode plantar. Oh. Puta merda, tá no rosa ainda. Tá no rosa ainda, cuidado. Deixei ligação, plantando, plantando. Narguei ali o smoke. Vibes, vibes. Escada vibes. Tô marcando rosa, Lomar, tô marcando rosa, relaxa. Tá no bar. Ele tirou a Claymore? Ligação, irmão, passa a ligação. Relaxa, nem precisa da cara, nem precisa da cara. Tá no bar. Tá avançando. Ainda peguei uma frica. Boa, guys, boa, boa, boa. Bom round, bom round. Tem alguém dronando em cima do banheiro, guys. Como eu odeio do Kaeb, velho. Eletrosensor ativo. Hora da revelação. Será que ela me viu? Peguei Ana. Algum intel, guys? Peguei o drone aqui da redonda. Tem algum intel? Amarelo? Peraí, segura, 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 segura. Peguei termite. Ah, tá claro, boia, tá claro, boia da amarela. Cuidado, cuidado. Trocando de carregador. Ah, tá vindo atrás de mim. Peguei do Kaeb. Só um, guys, segura, segura. Vou tentar salvar de baixo. Boa, guys. Perfeito. Perfeito. Cara, esse novo consulado tá muito gostosinho, velho. Que isso? Cara, gostei, hein, velho. Gostei. Let's go, boys.